Salve família, tudo beleza? Começando mais um vídeo aqui do projeto Família Sem Destino. Prazer, pra quem não me conhece, eu sou Enzo. E hoje estamos mais um dia aqui em Samaipata. E hoje iremos se despedir de Samaipata, porque hoje iremos viajar. E um moço muito gentil aqui da cidade pegou a gasolina no galão pra nós. Então a gente conseguimos a gasolina no preço local, né? Então ficou mais barato. E hoje iremos viajar e se despedir de Samaipata. Em nossa maia a gente segue pelo mundo, desbravamos horizontes sem olhar pra trás, trilhamos a natureza que nos mostra a beleza de cada dia pela estrada fora. Pra viver e sonhar, na direção do desafio é seguir sem parar. Pra vencer, realizar, vou com a família sem destino pra qualquer lugar. Oh, yeah, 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 yeah. Demos uma paradinha aqui, família, para organizar um negocinho que caiu ali. Olha só essa vista que nós estamos vendo aqui agora, ó. Um vale bem bonito aqui tem, ó. Olha que show de bola. E acabamos pegando uma estrada de chão aqui, no meio do percurso, sem saber, né, amor? Depois de descer toda a serra, tem esse trecho aqui, estrada no chão. Eu acho que eles estão fazendo manutenção. Aqui é um vilarejo de Mariana. Mariana? É. Será que vai ser muitos quilômetros, Luzinho, amor? Falaram pra nós que tinha alguns trechos que tava assim, né? Por causa que eles estão arrumando, mexendo, né? Ó, aqui é a polícia. Vamos ver agora, porque a estrada toda bem poeirada assim, ó. Aí correu da poeira. Isso que nós estamos indo pra capital do país. É. Uma das capitais, né? Isso. Faltando pra nós aqui pra chegar ao destino. Aqui você colocou o quê? Sucre? É. A 438 quilômetros pra chegar em Sucre. Mas vamos andar só um pouco hoje. A gente vai andar só um pouquinho, só achar um lugar pra nós passarmos a noite, tá? Depois seguiremos viagem. Amor, era só um trecho, ó. Ah, já chegou. Graças a Deus. Nossa, ali parece que tá tendo uma feira. Deixa eu ver. Não dá pra saber muito bem, gente. Eles se aglomeram, a gente não dá pra... Feira, vendendo folha de coca ali. Ah, acho que ali eles estão vendendo a folha de coca. E é mesmo, cara, olha lá. Olha o tanto de pacote ali, quer ver? Olha lá, esse pacote verde e azul. Ali é o azul. Olha o tanto de caminhões com folha de coca, a gente carregada. Nós passamos por dois caminhões carregados de folha de coca. A gente vai tentar filmar pra vocês a folha. Mas é que mesmo que aqui não seja nada ilegal, eles ficam meio receosos da gente filmar, né, amor? É, a gente não filmou ainda, a gente queria mostrar pra vocês nas todas as feiras que vocês vão. A gente já tentou em três barraquinhas, mas eles não... Eles ficam sem graça, né? Os vendedores ficam sem graça. Mas em todas as feiras que nós fomos tem... Tem pra vender. Ah, mas até quando eles estão mascando a folha, que a gente passa perto, eu vejo que eles ficam... Eles veem que a gente é de fora, eles ficam sem graça. E a bochecha deles incha, não sei se... Sei lá. Gente, eles colocam acho que 5 quilos de folha na bochecha, porque eles ficam com uma bochecha muito grande. Um lado do rosto assim fica até deformado, assim, tanto tão inchado que fica assim, sabe? É muito louco. Pegamos um trecho agora de estrada de chão, onde que eles estão arrumando também. Aí eles jogaram um pouquinho de água aí, ó. Mas é pra poder
trecho ali de poeira pra trás aí que não tinha jogado água, meu, você não enxerga nada. Poeirão danado. Agora estamos aí, subindo aí a 20 por hora aí, bem devagarzinho. Já reparei que a dona Maia já tá começando a ficar mais fraca, né? Porque a altitude, né? Vai começando a subir, a altitude ela vai ficando mais fraca. Então vou ter que dar um jeito aí de aumentar a entrada de ar do carburador para poder dar a mistura certa, combustão e ar. E ou se não, dar um avanço aí no distribuidor ali para ver certinho, para ver ficar bom. Paramos aqui para abastecer. Essa gasolina já é um pouquinho amarela, né? Bom, dessa vez eu fui ali no posto. Mostra onde está o posto lá embaixo. A gente parou bem longe do posto. O posto ali embaixo, ó. Ah, e o que que aconteceu, galera? Eu fui lá para buscar gasolina e eles não quiseram vender para mim. Aí eu peguei e fiquei preocupado. Aí tinha um senhor chegando de moto. Daí eu conversei com ele e falei, o senhor não pode comprar gasolina para mim aqui e tal? Aí ele falou assim, ó... Eu tenho pouco litro, por quê? Aí ele me explicou, eles têm um carnê, o carnê é um cartão que eles têm, que o boliviano pode abastecer até 120 litros por mês. E aí ele falou assim, ó, vou passar no meu cartão, vamos ver se vai dar certo. Aí ele tentou passar pra mim, daí só que ele já tava no limite, eu ia pegar 20 litros, né? Não passava, que também tava pegando mais 20 pra ele. Aí a moça falou assim, ó, então eu não posso vender. Aí eu falei, puta, e agora lascou, né? O que que eu vou fazer? Sem gasolina aqui, né? Falta muito chão pra nós chegar ainda. Aí eu peguei e falei pra ela, falei, ó, mas eu sou do Brasil, tô passando aqui, não tenho esse carnê, não tem como fazer esse carnê e tal. E o carnê é um cartãozinho, então, que cada boliviano tem, um total de 120 litros por mês que eles podem consumir de gasolina. Aí fiquei aguardando ver se vinha mais alguém, não veio ninguém, daí eu conversei com ela ali, falei, ó, não tem como me ajudar e tal. Aí ela fez, e ainda pelo preço, né, de R$3,74 de o litro da gasolina. Mas senão eles não queriam vender não, porque teve um rapaz aí que foi perguntar pra ele, ele falou que ia cobrar R$7,98 o litro. Mas graças a Deus nós conseguimos mais 20 litros aí. Pra andar mais um pouco, mas no próximo lugar eu vou ver de novo se eu consigo alguém pra comprar pra mim, porque se nós chegar num lugar que ninguém quiser vender mesmo, aí lascou, como é que nós vai fazer, né, Zô? Não tem como mais pegar de bico assim, ela tá tudo nevada. Gente, que estrada bonita, hein, gente? Essa que estamos fazendo aqui agora, olha isso aí, cara. Bonita, é bonita, é bonita de malha conta. A gente... subiu uma subidinha bem pesada aqui agora. Mas ela vai fazendo meio que um zigue-zague assim, sabe? Mas deu pra subir tranquilamente ali. Olha aqui, amor, tem um mirante, ó. A Mirador. Vamos ali nesse Mirador aqui. Cuidado que é curva pra você entrar. Sim. Vê se eu consigo entrar nesse Mirador aqui pra gente conhecer ali, galera. Ó, o pessoal parado de moto ali. Sim, você gosta daqui. Cansado aqui com a Kombi, que parar um pouquinho aqui e apreciar. Que o que, que adianta da viagem você não apreciar a beleza, só põe, né? Só põe bem pra cá, assim que eu tenho medo. Nossa. Eu chego lá na ponta, mas com a Maia eu não gosto muito. Tá bom aqui, ó. Paramos a Kombi e a Maia aqui então um pouquinho, galera, pra apreciar essa vista fenomenal daqui, ó. Olha só este vale, gente. Que lindo, que lindo. E aqui tem um mirador ali, ó. Mirante, pra você ter uma vista. Ah, e outra coisa, a pista passa aqui embaixo, ó. A rodovia desce aqui, ó. Dá a volta e sai na rua de baixo ali, ó. Olha lá, ó. Ela sai ali embaixo aqui, ó. E vai descendo aí pra baixo aí, tá vendo? Ah, agora que eu vi onde que é a estrada. Viu aí? Não tinha visto não. Ela faz uma volta, né? Deixa eu subir lá de cima do mirador, ver se consegue ver, mostrar alguma coisa ali. Vamos subir aqui no mirador aqui pra nós ter uma escadinha aqui, ó. Chique no último grau, hein? Olha que lindo, galera. Que vista privilegiada. Olha isso.
E lá o vale, né? Nós vamos parar na cidade de Sabina. Acho que vai ser o lugar que nós vamos chegar com o nosso destino de hoje. Pra descansar também. Já andamos bastante, né, meu amor? Sim. Faltando 200 e pouquinho quilômetros ainda. Vamos deixar um pouquinho mais pra frente. Aí a gente para em Sapina, descansa. Nós estamos sem almoçar e sem tomarmos café. Não encontramos nenhum lugarzinho pra nós tomarmos café. E aí... Já tá dando a hora do almoço já. E aí, galera? E aí? Uhul! Show de bola, hein? Esse lugarzinho aqui. Eu acho que se você fizer de moto, o motorhome tá sendo legal fazer esse roteiro. Mas acho que fizer de moto isso aqui... Pra quem gosta de moto, deve ser top. Motociclismo isso aqui é show, galera. A estrada, vira aqui, ó. A estrada aqui, galera, dá uma olhada aí, ó. Vai embora. E aí ela vai cortando entre as montanhas. Nós viemos agora de uma serrinha bem pesada pra subir, pra chegar até aqui. Mas é show, né, meu amor? Vamos fazer uma foto aqui pra registrar esse mirante aqui. Bom, descemos do mirante, agora começou a planear mais aqui. Vamos passar em um pedágio. Esse pedágio aqui é o mesmo ainda de quando nós saímos de Santa Cruz. A gente não pagou mais pedágio, só passou, apresentou o ticket, né? E aí liberou pra gente passar. A gente já passou em um, acabei nem filmando. Vamos ver se aqui também se vai só liberar nós aí a passar. O ticket que nós pagamos saindo lá foi 7 bolivianos. Boa tarde. Tudo bem, Thelma? Graças. Então foi isso aí só, galera. Agora ela furou. Ela furou categoria. Ela furou alguma coisa, vê? Vamos ver se nos próximos. Agora já deu furo e agora não tá. Não, tá esse mais. Aqui vai valer até suco. Até suco? Até suco. Às vezes esse aqui é o último, não tem mais, né? É. Mulherada ali vendendo almoço. Tem um posto de gasolina aqui embaixo, bem pequenininho mesmo. E essa vista esplêndida pra vocês aí, dessas montanhas maravilhosas. Cara, que lugar bonito essa região aqui, hein? Valeu a pena esse rolezinho aqui, top demais. Lugares bonitos, paisagens bonitas. E o asfalto, aquela coisa, pegamos alguns trechinhos só que eles estão mexendo, estão recapeando, fazendo talvez o asfalto, sei lá. Mas o resto, gente, ó, tá liso. Bonito mesmo o asfalto, muito bom. Quase não tem buraco, né? É, buraco, nada de buraco mesmo. E aí, Saipina é o nosso destino de hoje. Aí vamos ficar por lá. Saipina era reto? Era reto, né? Eu não vi, fui conversar agora e falar ali, não precisa ter essa flecha. Então, Saipina é o nosso destino. Olha o tanto de plantio deles ali, ó. Olha lá como é que é verdinho, ó. Plantio, não sei, agora não sei do que, né? Bem verdinho, né? Eu não enxergo daqui lá pra poder tentar imaginar o que pode ser. Parece cana. Tá parecendo cana. Vai virar a câmera do lado, vocês vão ver aí, ó. Plantio bem bonito no vale, gente. Olha que lugar lindo. Show de bola, né? Uau. Uma fábrica de tijolo aqui embaixo. E é isso aí. Esse é o nosso rolezão aqui. Depois de Santa Cruz. O negócio começou a ficar bom depois de Santa Cruz, né? É, depois de Santa Cruz começou a melhorar, paisagens bonitas e tal. A gente começou a subir um pouco mais de altitude, começa a ver. Você não consegue ver quando estamos em altitude, não, né? Não. Mas parar, já você vai dar uma pesquisada Sucre, aqui. Nós vamos estar a 3 mil metros de altitude. Sucre? É. Pra Sucre tá faltando 250 quilômetros. Aí tem mais um tanto que vamos chegar em. Temos que comprar um remédio de altitude, porque. É verdade. Os sintomas aparecem, ainda mais eu e o Enzo que já temos problema respiratório. Vamos ter mais dificuldade ainda, né, Zô? Bom, chegamos então aqui na cidade de Saipina. Bora ver se nós achamos uma plaza. Algum lugarzinho para nós encostarmos. Ver se nós conseguimos dormir por aqui, ficar por aqui. Se der bom, aí é show, porque a vista daqui de Saipina, aqui desse paredão aqui é de. Braba. É bonita, né? Vamos ver se vai achar um lugarzinho. Vamos mostrar pra dentro aqui. É bem pequenininho também, galera. Isso aqui é um povoadinho bem pequenininho. Polícia. E a polícia. O negócio da polícia tá parecendo um negócio de casa normal, né, velho? Nem parece. Pelo tamanho da polícia, eu vou falar pra você que aqui já acabou a cidade. Nem parece um módulo policial mesmo. Tudo fechado, tem... tudo fechado. Por que será? Sim. O comércio é tudo fechado, ó. É meio-dia. Mas deve fechar pra descansar do almoço. O comércio tá todo fechado.
Chegamos então aqui na cidade de Sá. Gravar o nome? Ah, não gravei não, deixa eu ver aqui. Cada dia amanhece num lugar, de repente já tá em outro, galera. Meu Deus do céu. Saipina. Saipina. Aí estamos aqui, ó. Parei a combinha Maia ali atrás ali. Tá vendo? Bem pequenininha, 2.000 habitantes, gente. Um ovinho. Conversei com um rapaz aqui agora e falou que é tranquilinho aquele lugar. Então talvez a gente vá passar a noite por aqui mesmo, né? E depois seguiremos viagem. Deixa eu virar a câmera pra você e mostrar um pouquinho do centro, né? A pracinha deles aqui. Bom, combinha Maia estacionada ali. Essa aqui é a parte da praça. Tem um coreto aqui no meio da praça, né? E aqui a igreja, a catedral deles. Olha aí, ó. Bem legal, ó. Bonita, ó. Tá vendo? É isso aí. Chegamos... Bora achar um lugar pra gente comer? Chegamos cheio de fome, né, meu amor? Precisa encher o buchinho. Vamos ali ver se... Minha barriga já tá aqui, ó. Aí, ó. Tem almoço. Aí, almoço. Vamos ver se ali é tem... Almoço. A minha já tá do outro lado. Apesar de todos os lugares que nós já passamos, o almoço compensa muito, galera. Muito. É 10 bolivianos, sai tipo 7 reais. E olha o que tem no menu de hoje. Sopa de mani. Hoje encontramos, não, acabou não conseguindo provar. Buenas tardes. Tudo bem? Não conseguimos provar a sopa de mani. Aqui tem a sopa de mani, picante de polho e chuleta de chancho. Vamos ver aí. E o famoso suco do mucatinte. Esse aí eu passo. Bora aí conhecer e ver se tem um almoço ainda. 2 horas depois. Bom, depois do almoço, não conseguimos provar ali a sopa de mani. O rapaz lá do restaurante estava... Era um senhor, estava todo atrapalhado lá no atendimento. Enfim, aí não deu nem pra gente provar a sopa de mani, galera. Comemos só um arroz com chuleta mesmo ali. É, 12 bolivianos aqui o prato deles. Mas de todos que a gente comeu foi... Mais fraco, mais, né? Fraquinho, mais ruimzinho, assim. É. Porque a gente nem filmou muito, tá? Bem fraquinho mesmo. Aí tinha uma surpresa também. É, eu fui premiada da vez. A Jéssica foi premiada no prato lá, mas enfim, gente. Bom, saímos de lá agora, galera. Deixa eu mostrar pra vocês aqui onde nós estamos. Tem uma pracinha aqui das crianças, um playground, né? Tudo de terra aqui mesmo, batidão. E aqui as ruínas da cidade, ó. Olha pra vocês verem que a cidade, ela fica cercada entre as montanhas. Olha que lugar bacana, né? Tá vendo? Ali tem um... Dá pra ver ali a torre da igreja, né? E lá em volta, ó, toda... Esse paredão de montanha, tá vendo? Eu não sei porquê, mas hoje tá... Tá bem... Porque é a hora do almoço, amor, eles fecham. É, né? Volta 2 horas as coisas. Tá bem deserto aqui, tudo aqui. Bem, e aqui, né? Tem 2.000 habitantes, meu filho. Tem um ovo, é, né? Deserto. É, eu acho que o pessoal vai mais pra cidade grande trabalhar, alguma coisa assim, né? É, enfim. Mas assim, é, tem uns comercinhos. Imagina, 2.000 habitantes, é muita pouca gente. É. Então a gente vai achar um lugarzinho pra nós estacionarmos. Nós paramos do lado da praça, não vimos lá, mas acho que eu não... Não sei se nós vamos dormir lá mesmo, não. Ver se eu acho um lugarzinho. Viemos andando até aqui agora, dando uma caminhadinha. Bom, e na parte, andamos na parte de cima, agora na parte de baixo aqui da igreja. A gente vai andar aqui algumas casinhas aqui, ó. Vamos dar uma volta aqui pra gente conhecer. Hã? Não sei. Olha, parecia um, quando eu estava descendo, tinha um rio que descia ali, né? Não sei se vai ter. Rio? É, não tinha um riozinho descendo lá. Imaginando, nossa. Você não viu? Tem um tchatcho sorto mesmo. Bom, no final da rua aqui, galera, a gente chega aqui já, ó. Essa aqui é a vista. Mais algumas casinhas por aqui, tá vendo? Casinhas bem simples. E aí, pra cá essa vista, ó. Ó o tchan-tchan. Magrinho, magrinho. Ô tchan-tchan. Ela leitou. Ela leitou. Tá, tem um monte aqui, ó. Nossa, cheio de leitão aqui. Olha lá, de leitãozinha. Eles amarram uma cordinha no pé do leitão. Vem lá, tem uma cordinha no pé dele, ó. E tá aí debaixo aí. O que não tem aqui pra eles aqui é a água, que eu não tô vendo a água. Ó,
Ali tem um riozinho mesmo, mas passa lá atrás. Atrás daquele mato tem um riozinho passando ali, ó. Bom, resolvemos então que vamos ficar por aqui mesmo, passar a noite aqui e amanhã seguiremos viagem. E aí demos umas voltas, galera. Não tem o que mostrar. A gente só foi naquela rua ali sem saída ali e já voltamos pro centro. E andei nesse calçadão todinho aqui, ó. Pedindo pro pessoal arrumar pra nós a internet pra poder subir o vídeo pro canal. Gente, a internet daqui, por Deus, tá no céu. Cara, é muito ruim, cara. Muito ruim. Pra subir vídeo pro canal, só Jesus na calça. E aí, então, a gente conseguiu um lugar com o abençoado arrumou a internet pra nós. Aí, pra, né? A gente consumindo, né? E a gente consumindo. Consumindo no lugar. Aí eu cheguei, né, pra... Aí falei, é uma lanchonete aqui, né? Eu vou mostrar pra vocês. É uma cafeteria. Cafeteria? É. Aí vim, falei, tem um cafezinho com leite, né? Tomar um cafezinho com leite, tá de tardezinha já, agora 6 horas já vai dar já. Esquentar a garganta. Esquentar a garganta. Tem um café com leite? Tem um café com leite. Eu só peguei um sorvetinho pra ele, eu peguei um café com leite e aí consegui a senha pra nós poder subir o vídeo pro canal. Aí chegou nosso café com leite. Aqui, ó. Café com leite. Graças. E chegou, agora chegou o sorvete do Zuzô. Aí, o sorvete do Zuzô é aquele de rolinho, ó. Eita! Agora, meu café com leite, gente. Eu não sei o que que é. Isso aqui... Ele mandou assim, queria com leite ainda, né? É, chá de café. Chá de café mesmo, porque é água... Sei lá o quê. É água, sei lá o quê. Olha aqui como é que é, tá vendo? E não vem leite, não tem leite, ó. Tá vendo? Não vai ser leite ainda. É tipo, parece com água mesmo, água. E é o café com leite mesmo ali. Tá morninho, não tá nem quente, tá morninho. Mas é isso aí. Então bora tomar esse café com leite aqui. Tentar subir o vídeo hoje, se nós conseguimos subir o vídeo hoje pro canal. Tomar o helado. O helado? Que eu nem tô provando, né? Minha mãe já acabou. Olha, hoje foi pra nós que foi meio com uma decepção hoje, o lugar. 15 cidades. Que não vai, gente. Não adianta, né? Não adianta. É que nem quando a gente fala assim, ah, meu santo não bateu com essa pessoa. Tem cidade que o santo não bate e essa aqui é uma delas. Nós chegamos até achamos bacana, mas depois que nós vimos assim, não tem nada pra se fazer. Bem pequenininho, obviamente, cidade, né? Mas... Mas nem é problema ser pequeno, porque a gente adora cidade pequena. Mas sabe uma cidade assim que não desce, não... E aí fomos tomar um almoçar, aí teve uma surpresa no almoço da Jéssica, aí a gente nem filmou, deixa até, tá, beleza. Enfim. Isso que eu comi lá naquelas feiras lá, que lá era sujeito a ter achado alguma coisa e nada. Aqui, a gente já começou com isso, né? Aí nós pagamos 12 bolivianos, que era pra vir a sopa de mani. Não veio. E a comida. O cara deu a sopa pra todo mundo, pra nós ele não deu. Aí nós pedimos, aí falou assim, não, eu vou lá pegar. Mas tá até gostando dele voltar com a sopa. Aí a gente falou, amor, paga aí, vambora. Aí pagamos, saímos de lá, andamos um pouquinho, damos umas voltas, uma caminhada. Enfim, agora vim tomar um café. Esse café eu achei surpresa. Olha pra você ver, bem de pertinho pra vocês verem, ó. Não caramelo. Tem, não tem nada de café e nada de leite aqui, não. Seu leite tá bom? Mas é, as experiências nossas e o que nós estamos passando, e a gente tem que compartilhar com vocês aí. Depois, agora o sorvete. Não, o sorvete tá bom. Tá bom? É de Nescau. Isso aí. E vamos ver se pelo menos eu consigo subir o vídeo pro canal aqui, né? Tá bom, é isso aí. 2000 anos depois. Bom, vamos passar a noite aqui. Terminei de subir o vídeo. Essa é a pracinha. Durante a noite, aí, ó, movimentada. As criançadas brincando. Várias criançadas brincando lá. Os outros também tá junto ali com as criançadas brincando. É isso aí, é com a minha mãe aqui do ladinho, galera, ó. Vamos dormir aqui essa noite. Amanhã seguiremos viagem. Vamos lá pra dentro que eu quero conversar com vocês um pouquinho. Bom, hoje parece que não foi muito nosso dia, não. Não é reclamando não, mas tem que ser. Como diz, quem fala a verdade não merece castigo, né? Hoje foi um dia de... Hoje foi correria pra nós, galera. Fora que aconteceu também uns outros casos atrás, mas enfim, o que aconteceu agora? Desde a hora que a gente levantou, tá acontecendo pequenas coisinhas que já tinha mexido com o nosso dia, né? É, então... Chegamos aqui, a nossa geladeira a 27 graus, 26, 27 graus. No meio do caminho eu vi que ela começou a subir. Ontem eu falei, nossa, a geladeira agora tá trabalhando maravilhosamente por causa da temperatura, do friozinho, né? Ela começou a subir, falei, amor, acho que desplugou o termômetro da geladeira. Aí deixamos a Kombi parada, não reparei mais. Vim agora, depois que o Miguel acabou de subir o vídeo, a geladeira 27 graus. Falei, ué. Aí cheguei perto dela. Cadê o barulho dela? Mesmo ligando aqui, ó. Sumiu o barulho. O motor. Eu acho que o motor dela estragou, mas enfim, pelo caso eu vou desmontar, vou ver o que aconteceu, né? É, consegui subir meu vídeo, demorou, galera. Terminei agora são 8 horas da noite.
Agora, e meu vídeo sai 9 horas, falta uma horinha pro vídeo sair. Graças a Deus eu tenho que subir isso desde cedo, estamos tentando, né, meu amor? Desde cedo. E, enfim, bom, a Jéssica fez um pãozinho pra nós aqui. Nós fomos ali agora pra comprar também uma salsicha. Uma salsicha e linguiça, né? Chegou uma pessoa que tá pra rua brincando. Oi. E aí? E aí? O Enzo fez uns amigos bolivianos. O Enzo tá brincando aqui na parte, eu vou mostrar pra vocês. Tá dando pra entender o que eles estão falando na brincadeira, um pouquinho? E o que que aconteceu? Chegamos na mercearia ali, no mercadinho pra comprar e tal. Tinha uma mulher já sendo atendida na frente. Quando nós chegamos, ficamos aguardando ela ser atendida. Aí a mulher foi comprar uma salsicha, ela pegou e falou assim: não, desta não quero, essa é do Brasília, Brasília, essa é ruim. Brasília não presta. Não presta. Aí nós estávamos atrás. Ela já tinha visto que nós estávamos atrás conversando em português, né? Então ela viu que nós éramos brasileiros. E aí, deu aquela cutucadinha. Aí a gente ficou, beleza, aguardar a nossa vez. Aí quando chegou a nossa vez, quem falou isso aí foi a mulher que tava pra comprar. A cliente. Ela saiu, aí era pra ser a nossa vez. A mulher falou que nós queríamos, né? Aí a gente falou que era um pouco de salsicha, meio quilo de salsicha e tal. E aí nisso foi chegando gente atrás de nós, né? Daí ela pegou, virou as costas, foi lá pra dentro, voltou, começou a atender a turma de trás. Deixou nós lá plantada. E nós ali esperando, tal. Aí entrou um, ela atendeu, aí já veio outro, por favor, não sei o que, pediu um negócio pra ela, ela pegou. Aí veio o outro falar com o marido dela, eu falei, amor, não, aí também, aí eu falei, amor, vamos sair daqui. Aí nós saímos de dentro ali assim, sabe? Que nós já havíamos feito o pedido do meio quilo de salsicha, a gente ia trazer meio quilo de salsicha, pão e ovo. É. Se não, a gente vai esperando até agora. Tava esperando até agora. E o que aconteceu também na hora do nosso almoço foi que também, que a gente não gravou. Quando nós chegamos, a gente filmou a entrada. Aí a gente tava morrendo de fome, galera. Dor de cabeça, morrendo de fome. Aí quando fomos pedir a comida, também foi a mesma coisa. O cara, nossa, pra lá e pra cá, e nós parados no meio do salão, nem tipo assim. Acabou 20 minutos. Aguarda um pouquinho, já vou arrumar a mesa pra vocês. Tá, mano, focou ali, aí passava. Aí nós passava, dá licença pro cara passar, o cara passando pra lá e pra cá. Aí nós já tava já injuriados, já, né? Ia sair dali, aí ele, vou arrumar a mesa pra você. Aí arrumou a mesa pra nós. Colocou a mesa lá. E como a gente falou, era um cardápio, veio o outro. Era um cardápio, o menu tava lá como vinha uma entrada de sopa de mani, depois vinha mais a comida, como é que eles chamam? O primeiro? Não, o segundo. O segundo prato, que eles falam, o primeiro é a sopa. E depois o segundo prato. Como se fosse a entrada aí no Brasil. E o segundo prato, que daí seria o prato principal, é o segundo prato que eles falam. Então, era 12 bolivianos, estava escrito no cartaz. Sopa de mani, e daí você podia escolher frango ou porco. Pra comida. E refresco. Nós ficamos sem a sopa, sem o refresco. Minha comida ainda veio com cabelo enorme. Enrolado na comida, gente. Enrolado. Ai. E aí nós nem gravou nada, galera. Eu ia gravar a sopa de mani, nós queríamos muito provar a sopa de mani, daí nem veio. Aí, depois que ele trouxe o nosso prato, a gente almoçou, a Jéssica já veio com o cabelo. Eu tirei a parte do cabelo e comi. Aí eu falei, Jéssica, pede pra trocar dela. Não, deixa, vai assim mesmo. Ela jogou o negócio de lado lá, comeu. Beleza, aí eu falei pra ele, tem nas a sopa de mani? Aí, aí foi lá pra dentro, foi pra fora. Nós ficamos mais uma meia hora esperando a sopa. Eu falei, não, Jéssica, não. Levantei, pagamos, nós saímos de lá. E agora, no finalzinho da tarde, nós fomos tomar café. Jéssica falou assim, vou fazer um lanche pra nós lá. Vamos comprar salsicha e mais esse fato. A gente ficou, nossa, sério mesmo, chateado. A gente tá compartilhando isso aqui com vocês, porque nem tudo que se vê num vídeo, pode ser que tá tudo só da hora. Quando, né? É bom, a gente elogia. Quando é ruim, a gente critica também. Temos que falar a verdade. Isso aconteceu com nós hoje, a gente ficou desde manhã cedo, aconteceu mais outros fatos, enfim, a gente ficou bem chateadão. Do mesmo jeito. E agora a geladeira aqui. Do mesmo jeito que não se generaliza o mal, também não se generaliza o bem. Não. E agora a escola do professor Luiz. Olha lá. Olha lá, gente, as criançadas. Peraí, gente, tem. Um pouquinho bacana. Tem umas 50 crianças ali. Acabou! Olha lá. O que você tá distribuindo aí? Não, isso que é água, mas foi tudo. Duas garrafas de água. Acabou a água, acabou. Meu nome? Meu nome é Misael. Meu hijo tá lá dentro. Essa daqui, ó, não para de perguntar o nome do Enzo. Essa aqui, habla português? Não. Não habla português? Não muito. Só espanhol. O problema é se você arruma uma namorada boliviana, como você vai conversar com ela? Ei, ferrou. Você só por aqui sim, por aqui não? Sim, eu estou a viajar o mundo já há 3 anos. Esta é minha casa, minha auto é minha casa faz 3 anos. Eu estou a viajar com minha família, meu filho, minha mulher. Isso que é tudo que a gente escutando. Conhecemos o Brasil. Argentina está conhecendo a Messi, não é? Sim, aí eu vou para Chile, eu vou conhecer a Bolívia, depois eu vou para Chile, depois do Chile eu vou para a Argentina. With you, I can be sad with you.
Just take my hand and fly up through the dreams where the skies are so clear. With you, I wanna stay with you.